Os únicos três exercícios que precisa para perder gordura do estômago localizada. Se você está procurando perder gordura do estômago ou gordura localizada nessa região, é importante focar em exercícios que são realmente eficazes. Embora não exista uma fórmula mágica, existem três exercícios-chave que podem ajudar a alcançar seu objetivo. No vídeo de hoje, você vai conhecer os únicos exercícios que você precisa para conseguir eliminar de vez a gordura da barriga. Então. Vem com a gente porque o último eu duvido que você faça. Número 1: Burpees. Descrição. Burpees são um exercício composto que envolve uma combinação de agachamento, flexão e salto. O burpee é um exercício físico que combina movimentos de agachamento, flexão de braços, salto e abdominais. É um exercício de corpo inteiro que trabalha vários grupos musculares ao mesmo tempo. Ao fazer um burpee, você segue os seguintes passos: Comece em pé com os pés afastados na largura dos ombros. Agache-se, levando as mãos ao chão na frente dos seus pés. Em seguida, estenda as pernas para trás, entrando na posição de flexão de braços. Faça uma flexão completa, abaixando o peito em direção ao chão. Empurre o corpo para cima, estendendo os braços. Traga as pernas de volta para a posição de agachamento, mantendo as mãos no chão. Salte o mais alto que puder, estendendo completamente o corpo. Ao pousar, agache-se novamente e repita o movimento. Os burpees são um exercício cardiovascular e de resistência que trabalha vários músculos do corpo. Os burpees são considerados um exercício desafiador que ajuda a melhorar a resistência cardiovascular, a força muscular e a queima de calorias. Eles podem ser adaptados de acordo com o nível de condicionamento físico de cada pessoa. Se você é iniciante, pode começar fazendo uma versão modificada do burpee, eliminando a flexão de braços e o salto, e progredir gradualmente à medida que ganha força e resistência benefícios. Queima intensa de calorias. Os burpees aumentam rapidamente a frequência cardíaca e queimam uma grande quantidade de calorias em pouco tempo. A quantidade exata de calorias que você pode queimar durante 15 minutos de burpees depende de vários fatores, incluindo seu peso corporal, intensidade do exercício e nível de condicionamento físico. Mas posso fornecer uma estimativa geral. Em média, uma pessoa de peso médio pode queimar aproximadamente 10 a 15 calorias por minuto fazendo burpees. Então, em 15 minutos de burpees contínuos, é possível queimar cerca de 150 a 225 calorias. Lembrando que essa é apenas uma estimativa e os números podem variar de pessoa para pessoa. Além disso, a intensidade do exercício desempenha um papel importante na queima de calorias. Se você realizar os burpees com maior intensidade, com movimentos rápidos e explosivos, é provável que queime mais calorias do que se fizerem em um ritmo mais lento. Vale ressaltar que a perda de peso não se resume apenas à queima de calorias durante o exercício. Um estilo de vida saudável e equilibrado, incluindo uma alimentação adequada e outras formas de atividade física, também são importantes para alcançar e manter uma perda de peso saudável. Trabalho completo do corpo. Ativam múltiplos grupos musculares, incluindo o núcleo, pernas, peito, braços e ombros. O burpee. É conhecido por ser um exercício completo do corpo, porque envolve vários grupos musculares e requer esforço físico em diferentes áreas. Vejamos como o burpee trabalha diferentes partes do corpo. Pernas: o movimento de agachamento no início do burpee trabalha os músculos das coxas, incluindo os quadríceps, parte frontal da coxa, e os posteriores, parte posterior da coxa. O salto envolvido no burpee também recruta os músculos das pernas, incluindo os glúteos e os músculos da panturrilha. Abdômen: Durante o burpe, a posição de prancha, flexão de braços e o movimento explosivo ajudam a fortalecer os músculos abdominais, incluindo o reto abdominal, os oblíquos e os músculos do core, peito e braços. A flexão de braços no burpe é um excelente exercício para fortalecer os músculos do peito, peitorais e os músculos dos braços, como os tríceps e os deltoides anteriores, ombros e costas. A flexão de braços e o salto também envolvem os músculos dos ombros deltoides e os músculos das costas, incluindo os músculos do trapézio e os músculos da região lombar. Cardiovascular. O burpee é um exercício cardiovascular que aumenta a frequência cardíaca e a respiração, contribuindo para a melhoria da capacidade cardiovascular e do condicionamento físico geral. Ao combinar todos esses movimentos em um único exercício, o burpee proporciona um treinamento eficaz para o corpo inteiro, ajudando a melhorar a força muscular, a resistência, o equilíbrio e a coordenação. Aumento da resistência cardiorrespiratória. Melhoram a capacidade cardiovascular e a resistência geral. O burpe é um exercício que pode ajudar significativamente a aumentar a resistência cardiorrespiratória. Isso ocorre porque o burpe envolve movimentos rápidos e explosivos. Que levam a frequência cardíaca e exigem um esforço cardiovascular intenso. Ao realizar burpees regularmente e de maneira consistente, você estará desafiando seu sistema cardiovascular, obrigando-o a trabalhar mais forte e eficientemente. Isso leva a adaptações positivas no corpo, incluindo o fortalecimento do coração, melhoria do transporte de oxigênio e nutrientes para os músculos, além de um aumento da capacidade pulmonar. A prática regular de burpees pode levar a benefícios como aumento da capacidade pulmonar. O burpee exige uma respiração intensa e rápida, o que pode ajudar a fortalecer os músculos respiratórios e melhorar a capacidade dos pulmões de fornecer oxigênio ao corpo. Melhoria da eficiência cardiovascular. Ao elevar a frequência cardíaca durante os burpees, você está treinando seu coração para trabalhar de maneira mais eficiente, bombeando mais sangue rico em oxigênio para os músculos e órgãos. Aumento da resistência muscular. Os burpees Trabalham vários grupos musculares ao mesmo tempo, o que ajuda a fortalecer e desenvolver resistência em todo o corpo. Isso permite que você se exercite por períodos mais longos sem fadiga excessiva. Queima de calorias. O burpee é um exercício de alta intensidade que consome muita energia. Isso pode ajudar na perda de peso, uma vez que queima calorias durante o exercício e aumenta o metabolismo de repouso após o treino. Efeito pós-queima. A intensidade do exercício eleva o metabolismo, promovendo a queima de calorias mesmo após o treino. O efeito pós-queima, também conhecido como EPOC, refere-se ao aumento do consumo de oxigênio e do metabolismo após um treino intenso. Esse fenômeno ocorre porque o corpo precisa de energia para se recuperar do esforço físico realizado durante o exercício. Os burpees são um exercício de alta intensidade que pode desencadear um efeito pós-queima significativo. Durante os burpees, você eleva sua frequência cardíaca utiliza vários grupos musculares e consome uma quantidade considerável de energia. Após o término do treino de burpees, seu corpo continua a queimar calorias em um ritmo acelerado para restaurar os níveis de oxigênio, remover metabólitos acumulados, reparar tecidos musculares danificados e reabastecer as reservas de energia utilizadas durante o exercício. Esse processo de recuperação pode levar horas ou até mesmo dias, dependendo da intensidade do treino. Mesmo que o efeito pós-queima dos burpees possa contribuir para um aumento temporário no gasto calórico, é importante ressaltar que seu impacto na perda de peso total é relativamente pequeno em comparação com outros fatores, como alimentação saudável e nível geral de atividade física para maximizar o efeito pós-queima e conseguir resultados melhores, é recomendado combinar os burpees com outros exercícios de alta intensidade, como treinamento intervalado, levantamento de peso e exercícios cardiovasculares. Além disso, manter uma alimentação equilibrada e adequada às suas necessidades é fundamental para alcançar seus objetivos de perda de peso e condicionamento físico. Número 2: prancha, plank. Descrição: a prancha é um exercício isométrico que envolve manter uma posição estática, sustentando o peso do corpo nos antebraços e pontas dos pés. As pranchas são um exercício de fortalecimento do core que envolve manter uma posição estática semelhante à de uma prancha de surf, apoiando-se nos antebraços e nos dedos dos pés. Para fazer uma prancha corretamente, comece deitando de bruços no chão, com as pernas estendidas e os pés juntos. Dobre os cotovelos e coloque os antebraços no chão, alinhados com os ombros. Os antebraços devem estar paralelos um ao outro. Levante o corpo do chão, apoiando-se nos antebraços e nos dedos dos pés. Mantenha os cotovelos diretamente sob os ombros. Mantenha o corpo em uma linha reta, desde a cabeça até os calcanhares. Certifique-se de não levantar ou abaixar o quadril. Mantenha o olhar para baixo, olhando para o chão, para manter a cabeça alinhada com a coluna. Contraia os músculos do core, apertando o abdômen e os glúteos. Isso ajudará a estabilizar o corpo e fortalecer os músculos do core. Respire de forma lenta e controlada durante a prancha, evitando prender a respiração. Mantenha a posição da prancha pelo tempo desejado. Inicialmente, tente começar com 20 a 30 segundos, e à medida que se torna mais forte, aumente gradualmente a duração. Ao terminar, abaixe suavemente o corpo de volta ao chão. Ao realizar a prancha, é importante manter uma boa forma e evitar cometer erros comuns, como levantar o quadril, deixar os ombros caírem ou segurar a respiração. Esses erros podem comprometer a eficácia do exercício e aumentar o risco de lesões. Conforme você se torna mais confortável com a prancha básica, também pode experimentar variações, como a prancha lateral, apoiando-se em um braço e na lateral dos pés, ou a prancha com elevação das pernas, elevando uma perna de cada vez enquanto mantém a posição. Benefícios Fortalecimento do Core Trabalha profundamente os músculos abdominais, transverso abdominal, oblíquos e lombares. A prancha é um exercício altamente eficaz para fortalecer o Core. O Core é composto por um conjunto de músculos que inclui os abdominais, os músculos lombares, os glúteos e os músculos da região pélvica. Esses músculos desempenham um papel fundamental na estabilização da coluna vertebral e na manutenção de uma postura adequada. Durante a prancha, esses músculos do core são ativados e trabalhados de forma intensa para manter a posição estática. O exercício exige força e resistência do core para manter o corpo em uma linha reta, sem deixar o quadril cair ou o tronco se levantar. Ao realizar a prancha regularmente, você fortalece e tonifica os músculos do core, o que oferece vários benefícios, incluindo. Estabilidade e prevenção de lesões. Um core forte ajuda a estabilizar a coluna vertebral, o que pode reduzir o risco de lesões nas costas e melhorar a postura. Isso é particularmente importante durante atividades físicas que envolvem movimentos de impacto ou movimentos rotacionais. Melhoria do desempenho atlético. Ter um core forte é essencial para muitos esportes e atividades físicas. Um core bem desenvolvido melhora a transferência de energia entre as partes superiores e inferiores do corpo, o que pode resultar em maior eficiência de movimento e desempenho aprimorado. Equilíbrio e estabilidade. O core é responsável por fornecer estabilidade e equilíbrio ao corpo. Ao fortalecer os músculos do core, você melhora sua capacidade de manter o equilíbrio em diferentes posições e realizar movimentos com mais estabilidade. Melhoria da postura. O core fortalecido ajuda a manter uma boa postura. Um core fraco pode levar a desequilíbrios musculares e postura inadequada, o que pode resultar em dores nas costas e problemas posturais. Alívio de dores nas costas. Ter um core forte pode ajudar a aliviar dores nas costas, já que os músculos do cor fornecem suporte e estabilidade à coluna vertebral. Melhora da postura. Fortalece a musculatura das costas e do cor. Ajudando a manter uma postura correta. A prancha pode ajudar a melhorar a postura. Uma postura adequada é essencial para a saúde e o bem-estar geral, e um core forte desempenha um papel fundamental nesse aspecto. Ao realizar a prancha regularmente, você fortalece os músculos do core, incluindo os abdominais, os músculos lombares e os músculos da região pélvica. Esses músculos são responsáveis por manter a estabilidade da coluna vertebral e sustentar uma postura correta. Quando os músculos do core estão fracos, é mais provável que ocorram desequilíbrios musculares e postura inadequada, o que pode levar a dores nas costas, pescoço e ombros, além de problemas posturais crônicos. Ao fortalecer o core com exercícios como a prancha, você desenvolve a força e a resistência desses músculos, o que ajuda a estabilizar a coluna vertebral e a manter uma postura adequada. Com o tempo, isso pode resultar em uma melhoria significativa na postura. A prancha trabalha os músculos do core de forma isométrica, ou seja, sem movimento. Isso permite que você se concentre na ativação dos músculos corretos e na manutenção de uma postura alinhada. Ao realizar a prancha, é importante manter a coluna vertebral em uma posição neutra, sem curvar ou arquear as costas. Além da prancha, é importante complementar o fortalecimento do core com outros exercícios que visem os músculos das costas, do quadril e dos ombros. Bem como praticar uma boa postura ao longo do dia, tanto em pé quanto sentado. Lembre-se de que cada pessoa é única. E se você tiver alguma condição pré-existente ou preocupações com a postura, é sempre recomendável consultar um profissional de saúde ou um fisioterapeuta para obter orientações personalizadas sobre como melhorar sua postura. Aumento da estabilidade e equilíbrio. Fortalece os músculos estabilizadores, melhorando o equilíbrio e a estabilidade geral do corpo. A prancha. É um exercício eficaz para aumentar a estabilidade e o equilíbrio do corpo. A posição da prancha requer que você mantenha o corpo em uma posição reta, apoiando-se nos antebraços e nos dedos dos pés, enquanto contrai os músculos do core. Essa estabilidade é essencial para manter a posição correta e evitar qualquer movimento excessivo. Ao realizar a prancha regularmente, você fortalece os músculos do core, incluindo os abdominais, oblíquos e músculos das costas. Esses músculos, são fundamentais para sustentar a coluna vertebral, melhorar a postura e proporcionar estabilidade ao corpo durante atividades diárias e exercícios físicos mais intensos. Além disso, a prancha também exige equilíbrio, pois você precisa distribuir o peso de forma uniforme entre os antebraços e os dedos dos pés, mantendo o corpo alinhado. Com a prática regular, você desenvolve a habilidade de manter o equilíbrio durante a prancha e em outras atividades que exigem estabilidade corporal. Incluir a prancha em sua rotina de exercícios pode trazer benefícios significativos para a estabilidade, o equilíbrio e o fortalecimento do core. Baixo impacto Ideal para pessoas de diferentes níveis de condicionamento físico, pois não coloca pressão excessiva nas articulações. A prancha é considerada um exercício de baixo impacto. Isso significa que não há movimentos bruscos e repetitivos que causem impacto nas articulações, como ocorre em exercícios de alto impacto, como corrida ou saltos. Na prancha, você mantém uma posição estática, sem movimentos rápidos ou impactantes. Isso reduz o estresse nas articulações, tornando-a uma opção segura para pessoas com lesões ou condições que podem ser sensíveis a impactos. Mesmo que a prancha seja de baixo impacto, é importante realizar o exercício corretamente para evitar lesões. Certifique-se de manter uma boa postura, alinhando o corpo em uma linha reta, contraindo os músculos do core e evitando qualquer arqueamento excessivo das costas. Antes de continuarmos para o último exercício para perder gordura da barriga, não esqueça de se inscrever no canal e dar um like no vídeo. Antes da gente continuar, preciso apresentar o meu guia prático para hipertrofiar. É um método validado para ganhar massa muscular três vezes mais rápido. O link do guia está na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. Número 3. Pular corda. Pular corda é uma atividade física versátil e eficiente que oferece uma variedade de benefícios para o corpo. Os principais objetivos de pular corda incluem melhora da saúde cardiovascular. Pular corda é um exercício aeróbico que aumenta a frequência cardíaca e melhora a capacidade cardiovascular. Isso ajuda a fortalecer o coração, aumentar a resistência e melhorar a circulação sanguínea, queima de calorias e perda de peso. Pular corda é uma atividade intensa que pode queimar uma quantidade significativa de calorias em um curto período de tempo. É uma ótima opção para aqueles que desejam emagrecer, porque ajuda a criar um déficit calórico e a promover a perda de gordura corporal. Melhora da coordenação e agilidade. A prática regular de pular corda ajuda a aprimorar a coordenação motora, a agilidade e o equilíbrio. Requer sincronização entre os movimentos dos braços e pernas, desenvolvendo habilidades motoras e consciência corporal. Fortalecimento muscular. Pular corda envolve vários grupos musculares, incluindo as pernas, glúteos, abdominais, ombros e braços. Com o tempo, a prática regular pode ajudar a fortalecer esses músculos, melhorando a resistência e a tonificação muscular. Melhora da densidade óssea. O impacto gerado ao pular corda pode estimular a formação óssea e ajudar a fortalecer os ossos, reduzindo o risco de osteoporose. Benefícios: alta queima calórica. Pular corda. É uma atividade de alto impacto que queima calorias de forma eficiente. A combinação de movimentos rápidos e intensos acelera a frequência cardíaca, resultando em maior gasto calórico. É uma ótima opção para perda de peso e queima de gordura. Melhora da coordenação e agilidade: exige coordenação entre os braços e pernas, melhorando a agilidade e a coordenação motora. Pular corda regularmente melhora a agilidade devido aos movimentos rápidos e coordenados necessários. A prática constante aprimora a sincronização entre os movimentos dos braços e pernas, desenvolvendo a coordenação motora. A agilidade é aprimorada conforme você se adapta aos diferentes padrões de salto e aumenta a velocidade e a precisão dos movimentos. É uma forma divertida e eficaz de melhorar a agilidade. Aumento da resistência cardiorrespiratória. Melhora significativamente a saúde cardiovascular e a resistência física. Pula-corda é uma atividade cardiovascular intensa, que aumenta significativamente a frequência cardíaca e melhora a resistência cardiorrespiratória. O ritmo acelerado e contínuo de saltos estimula o sistema cardiovascular, fortalecendo o coração e os pulmões. A prática regular de pular corda aumenta a capacidade do corpo de transportar oxigênio e nutrientes para os músculos, melhorando a resistência física. É uma excelente opção para melhorar a saúde cardiovascular e a capacidade de resistência. Tonificação do corpo todo. Pular corda é um exercício de corpo inteiro que promove a tonificação muscular em diversas áreas do corpo. Durante o movimento de saltar corda, os músculos das pernas, como o quadríceps, glúteos, panturrilhas e posteriores, são ativados e fortalecidos. Além disso, os músculos do core, incluindo abdominais e região lombar, são constantemente envolvidos para manter a estabilidade e o equilíbrio. Os músculos dos braços e ombros também são trabalhados ao girar a corda. Pular corda regularmente pode ajudar a tonificar e definir o corpo como um todo, proporcionando resultados visíveis. Portabilidade e conveniência. Pular corda é uma atividade altamente portátil e conveniente. A corda de pular é compacta e leve, facilitando o transporte para qualquer lugar, seja em casa, no parque ou em viagens. Você pode praticar em espaços pequenos, como o quintal ou até mesmo dentro de casa. Além disso, não requer equipamento adicional complexo, basta ter a corda e um espaço adequado, e você está pronto para pular corda, tornando-o uma opção conveniente para exercícios em qualquer momento e lugar. Combinação de exercícios: burpees e pular corda. Juntos, combinar burpees e pular corda em uma rotina de treino, pode maximizar a queima de gordura e tonificar o corpo de forma eficaz. Os burpees aumentam a força muscular e a resistência, enquanto pular corda melhora a saúde cardiovascular e a coordenação. Combinar burpees e pular corda em um treino pode ser uma ótima maneira de desafiar seu corpo de forma abrangente e eficiente. Aqui está um exemplo de como você pode incorporar esses dois exercícios em um treino. Aquecimento Comece com 5 a 10 minutos de aquecimento, que pode incluir uma caminhada rápida, polichinelos ou alongamentos dinâmicos. Seções alternadas. Alterne entre séries de burpees e sessões de pular corda. Por exemplo, você pode fazer três séries de 10 burpees, seguidos por 2 minutos de pular corda. Intensidade. Realize os burpees com um ritmo desafiador, mantendo uma boa forma. Certifique-se de fazer uma prancha completa, agachamento, salto e flexão em cada repetição. Ao pular corda, tente manter um ritmo consistente e aumentar a velocidade conforme sua resistência melhora. Descanso: Entre as séries de burpees e pular corda, tire breves intervalos de descanso de 30 a 60 segundos para recuperar o fôlego. Número de repetições: Você pode ajustar o número de repetições de acordo com sua habilidade e nível de condicionamento físico. Comece com um número menor de repetições e aumente gradualmente ao longo do tempo. Resfriamento. Após completar as séries planejadas, finalize o treino com alguns minutos de resfriamento, como caminhada leve e alongamentos estáticos. Agora que você já sabe quais são os únicos três exercícios que precisa para perder gordura do estômago, conta pra gente nos comentários quais desses exercícios você faz diariamente na sua rotina de treino.